Olá, estrategistas! Sejam muito bem-vindos a mais uma entrevista para o Estratégia OAB. E hoje estamos aqui com o nosso aluno, Rafael Ferreira, que foi aprovado em Direito Penal no 34 Exame de Ordem. Ele vai contar para gente como foi a preparação dele, os métodos de estudos. E para nos ajudar, também estamos aqui com o professor Cristiano, professor de Direito Penal. E para a gente começar, se apresenta, Rafael. Olá, meu nome é Rafael Ferreira. Sou de Boituva, tenho 29 anos, é, me formei o ano passado, no final de 2021, e escolhi o curso do Estratégia para ter a minha aprovação na OAB. Rafael, parabéns inicialmente pela tua aprovação, é sempre um prazer e um orgulho a gente ter os nossos alunos aqui nesse encontro, poder conhecer um pouquinho vocês, bater um papo e saber um pouquinho da tua experiência, como foi essa caminhada? Como é que foi para você fazer essa caminhada de segunda fase junto comigo, com o Ivan, com a professora Gabi? Você fez a mentoria junto Sim. com a Gabi, né? Então, como é que foi essa experiência toda? Então, fala para os teus amigos, os teus futuros colegas advogados, como é que foi aí o estudo na nossa segunda fase de Direito Penal? Ah, o curso de mentoria foi essencial para a aprovação, porque eu sou pai de família, tinha, meu bebê tinha, que né, eu estava estudando, tinha 10 meses. Então, a mentoria foi um curso focado para mim, que foi bom, porque eu fui direto já nos pontos que eu precisava, que eu tinha dificuldade. É, fiz os simulados para conseguir a, ter uma boa bagagem preparado para a prova. Busquei fazer as, as, as provas anteriores, com, conforme o professor me passou, o professor Ivan, a professora Gabi. Uhum. É, e busquei sempre a, a tranquilidade a calma também para a prova que isso o curso de estratégia também passou o professor passava para gente uma uma tranquilidade equilíbrio é, para fazer a prova né e essa questão dos simulados que você fez você fez os três simulados de correção individualizada Sim. e ainda fez mais os da mentoria e aqueles de vídeo que a gente também faz então fala também para os teus colegas a gente bate muito nisso e você pode passar uma experiência pessoal dessa diferença que é do aluno ter um, um simulado de correção individualizada, dele poder treinar com a gente e a gente corrigir a prova, para chegar lá na hora da prova e não ser novidade. né? Como é que isso te deu essa tranquilidade? Quando você chegou na prova, você olhou e falou assim: pô, eu já fiz isso, não é assim? Como é que é? É, traz muito tranquilidade, meu professor. É, a gente já tinha visto, já que foi o recurso em sentido estrito no júri, que caiu. Uhum. Era um, eu já tinha, acho que fazia uma semana que a gente já tinha visto essa peça, então não tive dificuldade em identificar a peça. Foi muito. É, a facilidade foi enorme, é, também o roteiro de peças que vocês passam foi muito, que ajudou muito. É... E o teu estudo? Quando você fez aí o teu estudo da matéria, como é que foi é, a, a tua divisão? Você seguiu aquele nosso cronogramazinho do dia-a-dia, dia, junto com a orientação depois da, da, da Gabi, porque a gente tem o cronograma geral, que é dia-a-dia, dia, e a Gabi vai atendendo esse cronograma na parte de mentoria, para quem trabalha com a mentoria, Acrescentando ali algumas atividades, fazendo aquela cobrança e tal. Você conseguiu seguir aquele cronograma direitinho, dia a dia, estudar? Como é que você dedicou? Quantas horas por dia? Como é que foi? Já que você falou, né, que pai de família, tem aquelas coisas que fazem em casa, todo mundo passa por isso, então não é fácil, né? Como é que foi a tua rotina de estudos? A minha rotina de estudo foi de seis horas. É, além de fazer todo o cronograma que a professora já tinha estabelecido para a gente. Com o tempo que eu ficava vago, fazia os simulados passados, assistia as aulas ao vivo, não perdia nenhuma. É, quando perdia, assistia as, as gravadas, mas também focava muito em PDF, fazia leitura nos PDF. Que é, Isso é importantíssimo, isso, né? Sim, o pessoal acha que é, não. Segunda fase é mão na massa, né? É, a questão mesmo dos simulados, que era individual, aqueles de correção individual, uhum. seguir o, o prazo certinho para a entrega, porque isso era muito importante. Fundamental, é, Para ter o cronometrar também, tem uma base do tempo que você tem para fazer a questão. É isso, a peça. Ó, gente, isso é essencial. Você vê a diferença, né? Porque a gente estabelece que os simulados, principalmente correção individualizada, tem que ser feitos como se fosse a prova, né? Então marca o tempo, não mexe no celular, cronometra, porque essa divisão de tempo só consegue se adaptar quem treina. Então você vê o que ele fez, né? Fez como se fosse a prova, não foi isso? Sim. E aí chegou na prova, foi como se fosse a quarta vez? Porque eu já tinha feito três, mais um, mais dois, ou quinta vez de prova, foi isso? Sim, é, até aí, é que é, é essencial um aluno que vai para a segunda fase fazer os simulados para ter, a, a cronometrar o tempo, porque é o mais importante. É, não tem como. É, o equilíbrio, né? Divisão de é, o o tempo e o é. nervosismo também, né? Sim. Controlar o nervosismo, né? Sim. E quando você treina muito, o nervosismo fica melhor, né? Né, Jéssica? Acho que isso faz toda a diferença também para nosso aluno, né? Essa questão da preparação com a cara da prova. Isso ajudou bastante, né, cara? Acho... E o que mais, além disso, assim, quando você fazia as questões, você evoluiu nos simulados? As suas notas foram subindo ou você já começou o primeiro simulado assim, mandando bem? Não fui subir, não. O primeiro simulado foi foi horrível, até mandei uma mensagem para a professora, que era a Gabi, que era da, da mentoria, falei, nossa, professora, eu, eu acho que eu não vou conseguir. Ela falou, não, paciência, Rafa, estamos no primeiro simulado, vai continuar seguindo o cronograma de estudo, acompanhando as aulas ao vivo. E, e aí veio o segundo simulado, daí eu já, já tinha uma boa bagagem de, de conhecimento, então e daí vai seguindo praticamente um roteiro para fazer as peças, sentir mais segurança, Sim. Também. À e medida aí, que o simulado vai, vai acontecendo, né? Vai te dando uma segurança maior, uma confiança. No dia da prova, eu fui muito calmo, para fazer a prova Batara. mesmo. É, terminei a prova com assim, quatro horas, era cinco. E o Vadiméco? Ah, foi o Vadiméco do, do estratégico, que era do penal, que era é é, do o nosso, tinha... é, meu, meu e do Ivan, né? Essen ele, Essencial. Você, você foi bem ali, né? Você ajudou bastante, Não, né? Não, sim. Só, <laughs> só, só fui com ele, só levei ele, é, que é, é, isso, né? é ele, né? Sim. Marcou tudo direitinho? Marquei, peguei e li todas as súmulas também, tinha. Muito bom. Pra gente conhecer um pouquinho sobre a sua trajetória, você já tinha feito essa prova outras vezes ou foi aprovado de primeira? É, porque isso é muito comum de acontecer, né? Na verdade, a gente sabe que nem todo mundo passa de primeira. Você passou de primeira? Como é que foi isso? A primeira fase, sim. Mas a segunda fase eu reprovei, fui pra repescagem e aí comprei o curso da OB com a mentoria, do estratégico E eu falei para professor a professora Gabi, a professora Gabi mandando todo aquele material pelo WhatsApp. Eu não consegui estudar, não tinha tempo, por conta do trabalho também, trabalho o dia todo. Uhum. E aí fui fazer a segunda fase, não consegui a aprovação. E aí eu falei, não, agora, eu tinha saído do emprego, falei, agora eu vou focar no emprego, é, no estudo, na segunda fase. E aí comprei de novo o curso da, com mentoria uhum. para a segunda fase. E aí foi, daí eu peguei os 60 dias, não mantinha o estudo também todos os 60 dias, uhum. porque era um pouco difícil, por conta da família, a vida social da gente. Claro. Mas tentava ao máximo seguir o cronograma. Foi aí que eu consegui a aprovação. Muita gente fica com medo de fazer a segunda fase, porque nunca teve contato né, com a prática daquela disciplina, com o direito penal, com peça, e falar, ah, mas eu não vou conseguir aprender é, isso tudo. E a gente vê que seguindo o, o cronograma de estudo, do zero a gente consegue. É, passar as coisas aos pouquinhos. Você já tinha tido contato com a prática penal antes? Você sabia já alguma coisa de prática, de peça, de advocacia na área criminal? E, claro, se sim ou não, dá um conselho também para os teus colegas que vão prestar a segunda fase e que vão me fazer a segunda fase em penal com a gente. O que, que você pode dizer para eles nessa questão do medo de não conseguir? Né? O que, que você pode dar de conselho para os seus amigos futuros advogados? É, o conselho que eu posso dar é seguir o cronograma do, do estudo do curso. É fazer os simulados que é essencial fazer a, cronometrar o tempo que você gasta para fazer a prova isso é importantíssimo porque muitos alunos não dão valor para esse tempo mas no dia da prova você vê que é tão essencial porque você tem um tempo para você um limite para você terminar a prova isso e, é treino né é, treino isso, isso treino, é treino, treino. é estar ah. é tá preparado para aquela situação aquela situação né? e por fim além disso né os teus colegas que nunca Treinaram, nunca viram direito penal na vida. Dá pra aprender direito penal do zero, se cumprir bonitinho tudo que tá no curso? Ah, sim. Dá. Dá. Mesmo? Dá. Foi... Fala a verdade. Não, verdade. <laughs> Fala pros teus amigos aí, mano. Como não, aprende? verdade. Foi no meu caso, eu, tenho, eu não tenho. É, não tinha experiência na área penal mesmo. Comecei do zero, estudar, comprei o Vadmeco, que era o essencial, que era o Vadmeco do estratégia, de penal específico, porque já vinha tudo ali as súmulas. É, embaixo dos artigos, as emissões. E por que você escolheu o penal? Se você não tinha... Sempre tive uma, uma facilidade com a matéria também, sabe? Sempre gostei da área penal. Ainda que eu nunca tenha feito esse, é, estágio nessa área, sempre foi uma área que sempre atraiu ali, digamos assim, a, a área penal. Né? E agora é um advogado criminalista, né? Vai, agora já tá tranquilo para trabalhar com direito penal e também com outras áreas, né? Mas agora você já parte do direito penal. Você quer advogar na área criminal? Qual é o teu... O que, que você sentiu? Você quer fazer concurso? Qual é o teu caminho? Ou você ainda não sabe? Eu, agora que sou advogado, é, pretendo seguir na área penal. Mas não abraçar, assim, qualquer área, mas é, focar na área penal e mais algumas duas áreas muito bem maravilha maravilha então assim acho que para a gente poder concluir acho que você podia deixar um recado para a galera né é, que se tá tiver assim... mais algum aprendizado também é passar o que mais o pessoal que você que tá assistindo pode ter dito para a galera no sentido do que do que eles podem é, esperar da prova quando tiverem bem preparados a prova é tão difícil assim quando você se prepara corretamente não conta para eles isso não é quando tem um bom preparo pra o curso tal te dá uma tão segurança que você vai para a prova como se fosse uma prova da faculdade e você vê que aquela prova não é aquilo que o pessoal falava que era impossível do aluno passar que exigia tantas horas de estudo para conseguir aprovação e não é é basta você ter uma boa preparação que você consegue sua aprovação certo muito obrigada viu Rafael meus parabéns sucesso na sua carreira obrigado pela participação professor cara parabéns mais uma vez muito sucesso você é um exemplo para o pessoal porque filho Família, trabalho. Mu trabalho, muita coisa que é visto por muitos como um empecilho, como algo que vai atrapalhar a caminhada e você superou essas dificuldades. Então, sucesso, parabéns. Novo advogado criminalista, nosso aluno e com muito orgulho, agora nosso colega em direito penal. Parabéns, cara. Obrigado, professor. É isso aí, pessoal. Muito obrigada pela sua participação. Não esqueçam de curtir esse vídeo. Deixe aqui embaixo seu comentário, seu feedback, que é bem importante pra gente. E até uma próxima entrevista. Tchau, tchau.